Ela tá parecendo, tá na mesma intensidade, tá dizendo que todas as notas estão sendo tocadas na mesma intensidade. Qual é o recurso que eu uso do FL Studio para modificar isso, para trazer uma randomização? Porque quando você tá tocando, mano, você não tem como tocar tudo na mesma intensidade completa, tá ligado? Lógico, você não fica tocando que nem um louco. Uma hora você vai tocar baixinho, outra hora você vai, pá, bater a mão no piano. Você meio que toca numa intensidade próxima, mas nada igual, tá ligado? Então, para simular um piano real mesmo, você tem que ativar o controle Alt R, beleza? Que é o randomizer. Eu deixo ele bem curto, mais ou menos assim, ó. Que você deixar ele assim, ó. Fica uma parada dramática, mas eu gosto dele bem próximo, tá ligado? Fica da hora assim. Então, aqui, por exemplo, essas partes aqui, ó, eu boto Alt S, randomizer, tá ligado? Aqui tá precisando de um strumizerzinho. Strumizer é tipo, eu tô atrasando as notas pra criar esse efeito de piano, tá ligado? Porque se eu tocar ele assim, tudo dá ao mesmo tempo, tá ligado? Tudo tá ao mesmo tempo aqui. As três notas ao mesmo tempo. Tá certo, mas não fica natural, tá ligado? Fica mais natural quando você faz assim, ó. Tá vendo? Então fica da hora assim, tá ligado? Eu vou pegar esses acordes que eu fiz aqui, vou jogar eles uma oitava, as duas oitavas acima. Acho que eu vou dar um Alt-U pra cortar eles assim, ó. Se der certo, né? Ficou da hora.